sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. Fala galera, hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo que foi pedido de um usuário aí. Como jogar o Battlefield Hardline aí com controle, beleza? Então, rapidinho aqui. Vou usar o X360CE. Vou recortar ou copiar. Vou no local onde o jogo foi instalado, onde tem o executável do jogo. Vou colar. Executar. Criar DLL. Pesquisa, finish. Pesquisa e finish. Beleza. Vou dar uma olhada se está tudo certo aqui os botões. Bom, tudo certinho. Se tiver alguma coisa errada é só mexer aqui. A dica também é instalar todas as versões do Visual C++ e os Net Frameworks também. E o drive de controle de Xbox 360 aí para um Windows, beleza? Dá um save, vou fechar. Vamos mudar aqui o nome da DLL. Vou abrir aqui o jogo. No meu caso, a primeira vez que eu fiz deu um bug, que quando eu fechei o jogo e abri de novo não estava funcionando mais o controle. Aí eu refiz o procedimento, fiz o teste várias vezes, aí abrindo e fechando o jogo, deu certo. Caso aconteça com vocês, refaçam e vejam se resolve. Fez esse barulhinho, esse beep, é porque reconheceu o controle, tá galera? Eu vou pular a abertura e vou direto pro jogo. Aqui é o 13, estamos saindo do veículo. O prefeito mandou bloquear o bairro, então só tem uma saída. Só serve para irritar as pessoas. Bom galera, aqui no jogo, analógico direita, para esquerda, para cima e para baixo. Andar para frente, para esquerda, para direita. Eu só não consegui mudar o layout. O layout vai mostrando tipo os botões como se eu tivesse no teclado do mouse. O cara que procuramos geralmente passa por aqui. Mas o controle tá funcionando direitinho, tá? Qualquer dúvida aí, só deixar nos comentários. E um comentáriozinho aí, uma observação. Não sei se é impressão minha, mas parece que a voz do personagem é a voz do Roger, do Roger Rival. É muito parecida, se não for ele, é muito parecido. Curtam o vídeo, deixe um comentário aí se gostarem. Presumo que você conheça a vizinhança. Sim, mas já faz tempo que eu estive aqui. Inscrevam aí, eu vou seguindo você. Espero aí que o vídeo ajude aí o usuário que pediu. Você tem alguma coisa escondida aí, policial? Thomas, não me faça verificar seus bolsos. Eu sei o que eu vou encontrar. Rubem, coloca uma goleira nesse cara. E fui. É verdade. Eu não sei. Woo!